Estamos? Pedro? Como é que é? Está tudo? Vai já com essas botas? São as botas que costumam chegar. Vai fazer essas correntes se tiver a doer é para trocar logo. Certo? Está tudo preparado? Bem, pessoal, vocês já há duas semanas ou três tinham jogo Barreirense, certo? Já pensavam no jogo Barreirense, portanto, acho que é a altura de mostrar porque é que a gente queria o jogo Barreirense. Vocês hoje vão ter de ser mais fortes que foram no jogo passado, vão ter de jogar melhor que jogaram no jogo passado, vão ter de lutar mais do que lutaram no jogo passado. E hoje quase nem preciso pedir para ganhar. Porque se vocês jogarem o vosso melhor futebol, eu tenho a certeza que acaba com o Barreirense. Tá bom? Toda a gente aqui sabe o que é que treinou, toda a gente aqui sabe o que é que vale. Vocês, se jogarem o vosso melhor futebol, certeza absoluta vão ganhar. Têm que entrar concentrados. Não podem entrar a brincar. Já tivemos alguns jogos e vimos um bocadinho apertados. Portanto, vamos lutar. E lembrem-se de uma coisa. Ganhar não pode ser uma coisa que acontece de vez em quando. Ganhar para vocês tem que ser um hábito. Se vocês se habituarem a ganhar, vai ser campeonato atrás de campeonato. Tá bom? Muita confiança em vocês. Não preciso mais uma vez, não preciso despedir a vitória. Preciso despedir que joguem o vosso melhor futebol. Isso é igual a vitórias. Vocês até agora foi vitória para a vitória. Exceto Barreirense, mas isso é um caso à parte. E hoje vou mostrar que esse caso à parte foi só mesmo um caso à parte. Hoje vou entrar ali no campo e vou jogar o vosso melhor futebol e no final a vitória é vossa. Certo? Meninos, jogo mais fácil, que eu começo-me a rir, porque hoje é o dia que nós nos temos que rir de tudo aquilo que já fizemos até hoje, está certo? Hoje não é o dia que vocês têm que estar aqui apertados, com o cara rija, não têm que estar nervosos, nada, malta. Hoje é o dia que vocês têm que se rir. Há uma coisa muito simples que vocês vão ter que perceber. Se este jogo de dia 31 de janeiro de 2015 é importante, se tornaram este jogo importante, só um grupo de pessoas se deve, e esse grupo de pessoas são vocês. Cada um de vocês, eu fiz questão, que tivesse cá o Gonçalo, Pedro, até podem passar para aquela, que não está a ver aí. A vossa própria não está a ver aí. Fiz questão que estivessem cá todos. Foram com duas pessoas que participaram neste trabalho fantástico que vocês estão a fazer. O Mateus, por indisponibilidade da mãe, problemas familiares, eu espero que nenhum de vocês passe por eles. E esse meu lugar de boa, porque está doente, um azar que podia ter acontecido a qualquer um de vós. Portanto, de resto fiz questão que estivessem cá todos, toda a gente equipada, tudo a puxar para o mesmo lado. Mas vou continuar. Se este jogo é importante, a vocês se deve. Ao vosso fantástico trabalho, se deve. Está bem? A vocês virem cá três vezes por semana, a vocês virem cá ao sábado, a vocês terem disponibilidade para vir cá de manhã, quando estão de férias de Natal. Malta, ao vosso esforço, ao vosso trabalho, à vossa qualidade, mas acima de tudo, à vossa união. Malta, hoje é um dia muito feliz para vocês todos. Possivelmente será o jogo que mais gente vai trazer para vos ver. Família, amigos, jogadores, velhotes aqui do clube. Malta, é o jogo que mais gente vai trazer. Isto não vai estar como costuma estar de manhã, malta. Quando a gente joga aqui ou quando as outras equipas jogam aqui. Vai estar muita gente a ver-vos. E isso é um motivo de orgulho para todos. Não é um motivo de nervosismo para ninguém. É um motivo de orgulho. É um motivo para vocês estarem felizes. Está certo? E é isto que eu vos quero transmitir hoje. Hoje é um dia feliz. Malta, vocês não estão obrigados a ganhar. Vocês não são profissionais de futebol. Possivelmente destes 14, há um que vai ser profissional de futebol. Se tanto, amigos, vocês estão cá para criar relações fortes entre vocês. Estão cá para se formarem enquanto pessoas, enquanto homens. Certo? Portanto, usufruam do momento. Malta, desfrutem deste dia. Convocatório uma hora e meia antes. Gente aí para vos ver à fantasana. Malta, isto é fantástico. Para meninos da vossa idade, isto é fantástico. Portanto, pressão zero. Para ganhar, zero. Sejam felizes, divirtam-se, amigos. Eu estou farto de vos dizer, sejam felizes. Venham ao fim de semana e façam aquilo que vocês mais gostam. Porque o que vocês mais gostam é o quê? É estar a fazer trabalhos de casa? Não. É o quê? É andar na rua a jogar com o vizinho? Não.
ou é vir aqui ter jogos com árbitros, com os colegas, com colegas que estão ao vosso lado semana após semana, dia após dia? O que é que vocês preferem? É vir aqui, não é, Marta? Sim. Marta, eu estou-vos a proporcionar isso. Infelizmente, não consegui proporcionar isso a todos. Consegui, ao que a lei me permite, que são 12 jogadores com uma baixa agora de última hora, 11 jogadores que eu levo hoje para o jogo. Certo? Informações importantes para vos dar. Produto estudo, e vocês sabem disso, falham passos, falham recepções, faltam ao treino porque têm de estudar, saem golos de baliza aberta, damos frangos, tudo, no tudo. Não jogamos de cabeça quando devemos jogar, falhamos na bola, falhamos penaltis. Produto estudo. Há uma coisa que eu não vos perdoo. Que é a falta de atitude. Malta, a nossa atitude hoje vai ditar aquilo que nós vamos fazer. Se entrarmos em campo com uma atitude, somos os maiores, cheios de chile, estamos na nossa casa, vieram-nos ver e tal, somos muito bons, chapéu. Chapéu! Do outro lado vamos ter uma equipa que joga muito a bola e vai-nos meter no bolso. Não é nada disso que eu quero. Se entrarmos em campo, o fato de marcar vestido, humildade do costume, o querer habitual, meus amigos, tenho muitas dúvidas que eles consigam fazer alguma coisa aqui. Portanto, só vocês é que podem decidir. Dou-vos a moral toda. São os melhores para mim. Não trocava de plantel, nem que me pagassem. Não trocava. Foram estes os meninos que eu escolhi para trabalhar comigo. Foi por vocês que eu batalhei para vestir comigo. Então, meus amigos, quanto a isso, estou completamente de consciência tranquila. É com vocês que vão para a guerra comigo. Ponto final. Agora, meus amigos, também vos digo uma coisa. Escolhi-vos a vocês, mas não vos admito brincadeira. Não vos admito faltas de atitude nem faltas de humildade. Não vos admito. Certo? Se não tiveram até aqui, então não a tenham daqui para a frente, e muito menos hoje. Certo, meninos? Outra coisa muito importante. Discussões entre colegas é o pior que podem fazer. Certo? Para estar contra nós, já bastam os 14 ou os 12 que estão na equipa daquele lado, já bastam os pais todos que aí vêm dos meninos do Bacarense, os amigos, os familiares, seja quem for, os adeptos, seja quem for, já basta esses para estarem contra nós. Amigos, o colega que equipa ao vosso lado todas as semanas, o colega é muito chato e vos dá uma sala, o colega vai o colega com quem vocês vão ao cinema ao domingo à tarde, o colega que vocês foram ao aniversário a semana passada, malta, esse vai estar hoje ao vosso lado para vos ajudar. É esse colega que, se puder mal eu tenho que estar no peito às balas. É por ele, amigos. O Gaspar vai no gol. O Tiaguinho falha um passe, o Pedro Belo, se jogasse, falhava um corte, o Mohamed falha um gol. Amigos, o colega que está ao lado tem que lhe dar a mão. Seja em que ocasião for, estejamos nós a ganhar por 5 ou a perder por 10. Eu não quero saber. Colega é colega. Colega é quando nós ganhamos ao Almada com menos 1. Colega é quando nós perdemos numa garete por 10 e um gol de penalti no último minuto. Isso é um colega. Colega não é só quando nós ganhamos. Amigo não é só quando nós estamos bem. Não é? Amigo é quando nós patinamos, amigos. Onde se vê uma verdadeira equipa, não é quando estão sempre a ganhar. Isso é fácil. Isso é fácil. Ganha, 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 ganha. Oh, não, meus amigos, isso aí parece manteiga. Não. Vê-se uma equipa é quando chegamos ao balneário do Barreiro, acabadinhos de sofrer um gol. Malta, eu vejo tudo a abraçar uns aos outros, sem o mal hoje, há de ser melhor para a semana. Aí é que se vê uma equipa. E é este espírito que eu quero que hoje ali dentro venha ao cima. Certo? Alguma coisa que saia do contrário a isto que eu vos estou a dizer vai contra mim e, por enquanto, até ao dia de hoje, às 3 da tarde, ainda sou o comando. Portanto, se vai contra mim, salta fora. Quem dá por mim, fácil, vai comigo até ao fim do mundo. Zé Maria, expulso em Almada e enterrando a equipa. Meus amigos, o que é que eu fiz? Meteu o castigo? Nada, puxou para o meu lado, moral toda do meu lado. Porquê? Dá tudo o que tem. Tudo, treinos, jogos, tudo o que eu lhe peço, o menino faz. Teve um momento menos feliz. Acontece. Está do meu lado. Agora, meus amigos, quem balda, quem não faz o que eu peço, quem quer meter um individual à frente do coletivo, comigo arruma para o lado. Vai ter sempre menos hipóteses. Se o bem ou mal, não sei. É a minha forma de ver as coisas. E vocês, para o bem e para o mal, são treinados por mim. Portanto, quem concorda, melhor, quem discorda, vai ter que procurar outra solução. Mas como eu acho que aqui estamos todos a tomar para o mesmo lado,
este problema não se levanta. Eu estou-vos só a fazer questão de vos relembrar de alguns pormenorzinhos que hoje são muito importantes. E agora vou voltar àquilo que interessa. Malta, divirtam-se. Divirtam-se! Amigos, isto são três pontos. Sabem quando vocês chutaram um novo Pai Pires aqui em casa? Sabem o que é que esse jogo valeu? Três pontos. Sabem o que é que hoje vale? Mais três. Portanto, esses jogos tornaram este importante. Mas malta, a seguir a este, quer eu perca, quer eu ganho, no próximo semana vou ter que ganhar outra vez. Portanto, meus amigos, mais um jogo. Pressão, daí para fora, amigos. Sorriam a jogar a bola. É o momento da vossa semana. Andou a pensar nisto há duas ou três semanas. Ou estou enganado? Eu amo. Eu amo. Portanto, eu quero acreditar com vocês também. Está bem, meus amigos? Portanto, sorriso nessa cara. Vamos ser felizes. Vamos entrar com personalidade. Vamos mostrar aquilo que sabemos. E malta, se vocês mostrarem aquilo que sabem, se eu tivesse que apostar dinheiro, apostava na vitória do Pedro. E não é por ser vosso treinador. Vocês têm uma qualidade gigante. E acima de tudo, quando as coisas não correm bem com a vossa qualidade, e isso me deixa descansado, vou para cima deles com tudo. É com atitude, é com querer, é mais atabalhoado, é com raça, é com vontade, mas vocês vão. E é isso que me deixa muito, muito, muito feliz. Estou a dizer isto e até me levanto os cabelinhos do braço. Portanto, maltinha, caso as coisas não nos comecem a correr bem, ninguém baixa a cabeça. Vamos para cima deles com tudo. Acreditem cada um de vocês até ao fim. Vou-vos dizer mais uma coisa. Podem jogar 2 minutos, podem jogar 50 minutos, podem não jogar, faz parte. Não é por isso que eu deixo de acreditar em vocês. Eu fiz questão de deixar isto bem claro. Pedro Bel, ficou fora das opções desta semana. Ficou sim, senhora. Há duas semanas no Barreiro, o Mister Burradinho tramia por todos os lados no Pinhal Novo, o menino entra de 2006, calmo. Vamos fazer o resto do jogo, jogou 40 minutos ao mais alto nível ao lado de Zé Maria. Fantástico! Menino 2006. Hoje a minha opção recaiu sobre outro jogador. Gonçalo, uma qualidade gigante, uns pezinhos como poucos têm. Meus amigos, pode não estar aqui a jogar hoje. Há de chegar ao Futebol 11, vai meter muitos a um canto. Há de chegar ou a nós Benjamizás, vai meter muitos a um canto. Com a tua qualidade, tu vais longe. Só te peço que continues a trabalhar. A tua evolução tem sido notória. Desde o dia em que me chegaste às mãos. Espero que continues. Comigo, com o treinador, espero que continues. És muito forte e tu vais chegar longe. Sim? Voltamos ao jogo. Começamos. Pedro, na baliza, como é que estamos? Estamos bem? Marco, o que ele está a fazer é um exemplo para todos. Ele está a lesionar, mano. Para quem não sabe, eu não me importo dizer isto alto, se alguém tiver ouvido, é a vida. O menino está magoado, mas vem dar o corpo às balas pela equipa. Isto é atitude. Atitude não é só vocês puxarem o menino para cima quando ele a semana passada levou a nossa equipa ao gol para a vitória. É quando o menino com a alma empurrou, aí é que a gente o tem que puxar para cima. A semana passada a moral dele já estava tão alta. O homem fez-me 10 bolas, deixa-me entrar um número, porque o Zé Maria se lembrou de entrar pela frente, senão ele ia buscá-la. Portanto, moral toda. Tocado, sentado, tocado, fantástico trabalho que tens feito até aqui. Melhor guarda-redes da série. Não sou eu que digo, são os números. És o guarda-redes com menos golos feridos, portanto, quando eu leio estatísticas, é isso que a estatística me diz. Portanto, confiança total em ti, 200% de confiança, hoje a segurança habitual. Zé Maria, central sobre o lado direito, Daira central sobre o lado esquerdo, uma dupla que tem vindo a jogar com bastante regularidade, hoje não faz a regra. Chamadas de atenção, jogar para o corredor, procurar bem a nossa zona do médio do lado em que jogarmos, Zé Maria sobre a direita, Pedro sobre a esquerda, avançado, há de cair também esse lado para nós sairmos a jogar. Portanto, qualidade da saída, mata. Em último caso, a bola sai fora. Eu não quero jogo interior se tiver lá um avançado a marcar. Não quero. Jamais. Portanto, saímos a jogar pelo corredor, saímos a jogar pelo médio centro, se for seguro. Se não for, procuramos as zonas onde temos jogadores. Encostar na linha, temos o nosso médio, temos o nosso avançado, já sabe que tem que lá vir. Rodrigo, a chave deste jogo. Se eu tivesse uma chave para pegar, era aqui que ela estava. Era no meio. Estás no meio de tudo. Estás no meio do novo jogo, vais estar no meio dos 14. És possivelmente. E eu não quero estar a exagerar. O melhor jogador desta série, agora que já joguei contra todos, estou capaz de assegurar isso. Ainda não vi ninguém com a tua capacidade de luta, com a tua capacidade de passe, com a tua capacidade de entender o jogo. Portanto, meu amigo, está ali um retângulo à volta de tudo. Merecidamente, és a chave deste jogo. Tenho a certeza que o jogo vai passar muito por ti. E lá está. O jogo vai mudar aquilo que tu conseguires dar. Já te disse isto várias vezes.
repita cada jogo que passa, porque feliz ou infelizmente, a verdade é essa. Já sabemos, temos o Mohamed no corredor esquerdo, vamos aproveitar o espaço, vamos aproveitar a velocidade do player, temos o Tiaguinho no corredor direito, então vamos aproveitar a capacidade que ele tem de ir num contra um, a capacidade que ele tem de ter bola, de fazer o nosso jogo circular, vamos diversificar as nossas opções. Jogo mais no espaço para o Mohamed, jogo mais no pé para o Tiaguinho, leve se tiver que levar, e olha, avizinha-se uma luta muito bonita com o médio centro do Barreirense. Já no Barreiro foi assim, e aqui não será diferente. Acho que ter um neguinho para marcar de cimento, jogador de uma qualidade fantástica. Se me perguntasse se eu o queria ter, eu dizia que sim. Se me perguntasse se eu o queria tocar por ti, eu aí dizia que não. Estou a perceber a qualidade que ele tem, mas eu acredito que tu és superior. Portanto, à semelhança que o fizeste no Barreiro, abre o bolso, mete-o lá dentro e nós vamos ser muito felizes por ter. Mohamed e Tiago, mais uma dupla habituada a estas andanças, onde é que estão? Habituados a isto, Mohamed, o que eu te peço é a verticalidade habitual, não te quero puxar para o meio, não te quero inventar nada disso, quero-te receber bolinha no espaço e decisão quase sempre acertada como tens feito. Cruzamento, remate, tu irás ter capacidade. És o jogador mais rápido que vai entrar em campo, já no barreiro mostraste, só que o campo era mais pequenino. Aqui temos espaço para abrir um motor e fazer as nossas arrancadas do costume. 15 golos em 11 jogos, ou em 12 jogos, fantástico. Só espero que hoje dilates esse número e te afirmes como o melhor marcador desta equipa e possivelmente deste campeonato. Sim, Tiaguinho, movimentos mais interiores, mais equilíbrio à nossa equipa, deixamos mais em referência do Mohamed para ter um equilíbriozinho superior na nossa equipa. Vai quando tem que ir, assume num contra um quando tem que assumir, mas meu amigo, se é para jogar prático, então também o sabes fazer, mete bola a rodar no Rodrigo, mete diagonais como ninguém, portanto vamos ser inteligentes. Se podes ir um contra um, vais, se não podes, qualidade na rotação do jogo. Percebido? Gaspar, vamos iniciar, onde é que estás, mano? Vamos iniciar na frente, isto possivelmente há de ser a maior surpresa de todas. O menino 2006 tem 7 golos até agora, ou 6 golos, não é? 6 golinhos até agora. É fantástico para alguém que ainda está a jogar num ano acima. Portanto, a oportunidade é mais conhecida. Desfruta do tempo que lá tiveres. Se lá tiveres que estar 40 minutos, eu vou-te deixar lá estar 40 minutos. Se tiveres que estar 5, vais estar 5. Se tiveres que estar 15, vais estar 15. O importante é que aproveites, é que sejas feliz e, acima de tudo, que enriqueças com esta experiência de estar a jogar no escalão acima. Espero de ti a entrega do costume. E olha, vamos perceber aqui uma coisa. A rotação entre os centrais dele, a circulação, é muito forte. A bola sai dos guarda-redes e entra aqui. O que eu quero que faças é que queimes a linha de passe em L, como eu falei. Não vimos diretos aqui, não. Vem por aqui pelo meio e depois sim sai o portador da bola. Eu não quero que o jogo dele, interior deles funcione. Não quero. Eu quero que ele seja obrigado a sair em progressão para o corredor, onde ele quiser. Sim? Mais uma chamada de atenção. Sempre que os centrais deles cheirem com bola, o Américo Tiago, nós não pressionamos os centrais. Isso é trabalho do avançado. Nós ficamos no nosso jogador, vamos ter aqui o jogador para marcar. Se tivermos que ir em contenção, vamos até onde tivermos que ir. Chega um momento também ao tipar ao lado, não estamos dentro da baliza a fazer contenção como é evidente. Mas isso já vamos ter cá por trás. Dai a Zé e Rodrigo para nos auxiliar e dizer o momento em que temos que sair. Caso contrário, contenção, na espera que o nosso avançado consiga roubar a bola. Está a perceber? Sim. Meus meninos, dúvidas? Nada? Bolas paradas. Ofensivos. Canto 1 e 2. Básico para todos? Sim. Básico para todos. Não quero que os defesas ataquem. Aí os dois defesas ajustam. Certo? Percebido? Médio do lado da bola. Ataca ao primeiro posto. Sim. Avançado ataca ao segundo posto. Médio do lado contrário sobra. Básico. Certo? Sou o canto número 1. Saímos do penalti para a frente. Sou o canto número 2. Da linha de golo para trás. Certo? Está a perceber? Dúvidas? Nada. Canto número 3. Quem vai comandar sempre é o Zé Maria. Sempre. Zé Maria, dúvidas sobre o canto? A única alteração que fazemos é que em vez de sairmos em fila, saímos em bloco. Toda a gente está a ver o canto, certo? Primeira movimentação do canto. O canto é neste lado, nós colocamos nesta quina. Uma deslocação para a quina da pequena área. Segunda, para o penalti. Rodri, levanta a mão e nós saímos para as nossas zonas para ir fazer gol. Diga. Vamos fazer o 4? Não, só o 3. 1, 2 e 3. Esqueça o especial hoje. Só tem que se concentrar nisto. Defensivamente, já sabemos. Bola do lado direito, médio esquerdo, ou seja, do nosso lado esquerdo defensivo,
titular neste ataque deles. Médio esquerdo e médio direito ocupam as zonas, certo? Médio centro e os dois defesas a marcar e o nosso avançado a fechar ali junto à quina. Se houver campo curto, já sabemos quem é que tem que sair, certo? Última chamada de atenção. Drogas, preciso que fales. Tens que gritar, dê por onde é. Tens que mostrar confiança à nossa equipa. Sim? Faltinha? Dúvidas? Nada? Eu gosto. Podes arrancar? Olha, mostra-me só o conceito de confiança então. Está bem? Ora, mata, siga! Yeah.
Nós acreditamos em ti, na tua equipa, na comitiva técnica. Sabemos que se mostrarem em campo aquilo que têm trabalhado ao longo da semana, os treinos e jogos, vão ganhar o Barreirense, certeza. Vocês vão conseguir ganhar. Piedade, força! Olá, miúdos, vocês são os heróis. Beijinho, filho, força! Tenho que dar-vos parabéns. Até agora mostraram que são os melhores do time do campeonato. Portanto, força a todos. Estamos todos a torcer para que façam um ótimo jogo. Esperemos que se concentrem. Vocês são capazes. E só tenho que mostrar o vosso desempenho. Nunca desistam e ganhem a sua. Assim ficam na frente e podem ganhar o campeonato. Pedro, dá sempre o teu melhor. Assim conseguirás atingir os teus objetivos e ser um campeão. Cada riscar, sorri sempre a cada passo, a cada corte, a cada gol que marca. Esteja em camisola, para ir andar contigo para dentro de campo para seres um vencedor. Força de piedade! Querido, vou deixar boa sorte para os jogadores. Sabe que vai ter todo o meu desejado e o meu obrigado pelo que tu vai deste time. Para mim, tu és o meu balador, és o meu normal, grande central. Afonso, isto vai ser um jogo importante, pelo que eu peço que estejas com a máxima concentração e que não desistas dos lances. Lembra-te do que eu disse, um por todos e todos por um. Mas é um grande dia para ti. Nós estamos aqui mais uma vez para te apoiar e para dizer que és um campeão. E para desejar boa sorte a todos e me vão sair eles com toda a garra. Não tenho medo de eles. Olha, Pico, mostra lá o que é que tu és. Zé, este vídeo é para ti. Nunca desistas, hoje é para ganhar os 3 pontos. Luta até ao fim, tem muita garra e ambição. Sei como tu mesmo, sei quem tu és, a tua personalidade, o teu querer. Força de ser, força de equipa, viva a realidade! Tomás, nós sabemos que és capaz. Equipa, sejam companheiros, sozinhos serão os primários. Força de ser, força, amigos, mostrem aqui o Paulo. Força, Tiago, vai com toda a garra. Piedade! Boa sorte, chegar a ser um tempo de ganhar o Brindense. Porque vocês, se ganharem, por sucesso, são campeões, vocês merecem. E mais do que vocês, a noção que merece, ganha mais que vocês. É o vosso ganhador, faça o vosso ganhador que eu merece. Boa sorte! Amigos! Bem-vindo! É para vos desejar um bom jogo, este sábado. E trocas, é para jogares com calma. Não te esqueças, bola para os lados. E respira, se não respirares, desmaias. Está bem? Vai, próximo. Temos muito orgulho em ti. És o nosso campeão. Junto com os teus colegas vais vencer. Força! Mostrem lá dentro por eles e acima de tudo por tudo o que nós fizemos até aqui. Malta, não admito outra coisa sem ser os 3 pontos. Acredito muito em todos vocês. Certo? Malta, por eles, por mim, por o Mister, pela Xana, mas acima de tudo por vocês. Certo, Matinha? Vamos lá embora, chamada fora. Vou dizer o vosso número, vocês perguntam o meu nome e mostram o número que tem na camisola, está bem? 99. 25. 5. 9. 17. 19. Sim, quem vai começar? Quem vai começar? Fila aqui, os outros podem arrancar com a Xana, vamos! Thank you.
Eu já estava a ligar. Ah!
Vai, guarda!
acordar! Vai agora! Vai deixar na história daí, filho! Vai, vai! Vai, vai! Minha filha! Thank you.
Bora, boleia de direita, bora! Anda, anda! Já tá! Belas, belas! Belas! Sai, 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 sai! Bora! Bora, Lucas! Maluca! Bora, Lucas! Bora, Lucas! Bora, pega! Escute, vamos! Isso, isso! É bom, olha, com a mão, olha! Olha, estamos ao lado um do outro, pernas! Estamos ao lado do Gomes! Agora! Agora, corte! Faz três! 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 Faz
Marca bem! Calma, mão! Calma! Abre, Lucas! Calma! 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 Oh, my God.
Vai, Rodrigo!
Ora lá, meu, são últimos que vir na frente, caralho!
Tira! Calma!
mais, dê-lhe mais, porque anda! Anda! Bora, bora! Oh, meu!
Melhor jogo, longe disso, mas maltinha, os 3 pontos estão no saco. Faltam-nos 4 finais para alcançar aquilo que é o vosso objetivo. Para mostrarem que vão estar no lugar que sempre quisermos, no lugar que acima de tudo vocês merecem. Malta, todos de mão dada, agradecer bem pertinho a esta multidão que vos vem ver. Malta, todos de mão dada. Podes. Obrigado, amor. Maltinha, todos de mão dada, agradecer aos pais. Todos! Todos, todos, bora, bora! Com eles.